com um escudo invisível projetado e construído para resistir a ameaças balísticas, ambientais e civis, esses espaços subterrâneos são altamente seguros e completamente discretos, mas também lindamente decorados e totalmente personalizados, com tudo o que é preciso para relaxar e manter o corpo e a mente em perfeitas condições. Uma residência protegida para receber amigos, desfrutar com a família e ainda com direito àquela galeria de arte particular, com os mais altos padrões de segurança. Os sistemas integrados são operados por tecnologia de ponta e de forma totalmente autônoma, com dois geradores de reserva para fornecer energia constante fora da rede em caso de apagão, e baterias de emergência mantidas sempre carregadas e capazes de alimentar a propriedade de forma independente. Olá, amigos da história! Essa é a propaganda, assim meio resumida, de uma empresa que constrói abrigos altamente luxuosos embaixo da terra, os famosos bunkers. Esses aí são destinados aos hiper, mega, ultra ricos que podem bancar essa brincadeira. A empresa se chama Oppidum, palavra latina para designar as antigas cidades pré-romanas da Idade do Ferro, muitas delas fortificadas, cercadas de muros altos e de torres de vigilância, verdadeiras fortalezas. Mas fora ter muito dinheiro para gastar com o que bem entender, o que mais essa gente super rica sabe que nós ainda não estamos sabendo? Eles teriam informações privilegiadas sobre o futuro? Do que eles estão tentando se proteger? Do que eles têm medo? Na verdade, não parecem ser apenas os bilionários do mundo que estão pessimistas, não. O número cada vez maior de conflitos entre nações, por exemplo, parece estar nos levando para uma nova era de guerra, violência e instabilidade política e econômica, aumentando o risco de uma escalada nuclear. O relógio do juízo final está na marca de 90 segundos para meia-noite. A posição dos ponteiros avalia o quanto a humanidade está próxima de destruir o mundo. E nunca estivemos tão perto como agora, como apontam os cientistas atômicos da Universidade de Chicago, o comitê que criou o relógio do apocalipse em 1947, após a Segunda Guerra Mundial. Todos sabem disso, mas nem todos podem construir um bunker de quase 300 milhões de dólares, ou mais de R$1 bilhão, como fez o Mark Zuckerberg no Havaí. A propriedade do empresário de tecnologia, diretor executivo da Meta e cofundador do Facebook, fica na ilha Kauai. É um complexo gigantesco de edifícios, cercado por um muro alto, dezenas de câmeras e guardado por seguranças armados. Com duas mansões centrais, vários elevadores, escritórios, salas de conferência, spa, piscina, quadras de esporte, academia e uma cozinha de tamanho industrial. As mansões são unidas por um abrigo subterrâneo medindo entre 500 a 2 mil metros quadrados, a depender de quem dá a notícia, já que o projeto é super sigiloso e já rendeu demissão para quem deu com a língua nos dentes. Mas o certo é que o bunker conta com seu próprio suprimento de energia e de alimentos e tem portas à prova de bombas. Mas Zuckerberg não é o único a se preparar para uma catástrofe planetária e investir milhões de dólares na própria segurança enquanto assiste ao colapso da civilização. Elon Musk, o magnata da SpaceX, da Tesla e do X, o X, antigo Twitter, também está na lista dos construtores de abrigos subterrâneos, como esse aí. It's a technological wonder and emergency shelter. Features three distinct levels. The main level is the living area, the terrace level is for growing food, and the lower level is a safety bunker. E se tudo der errado, ele ainda tem, quem sabe, um plano B de ir para Marte e começar de novo por lá. Já o presidente da Amazon, no Jeff Bezos, optou por uma ilha artificial, a exclusivíssima Creek Village, o bunker dos bilionários em Miami, que possui a sua própria força policial, campos de golfe, clube e um espaço para ancorar os iates.
O Brasil também tem bunkers. Durante a Segunda Guerra Mundial, o presidente Getúlio Vargas decretou a construção de abrigos antiaéreos em prédios com mais de 5 andares ou com área superior a 1.200 metros quadrados. Com o passar do tempo, eles se transformaram em outros espaços, como garagens, depósitos e galerias. Atualmente, são mais de 60 bunkers particulares em funcionamento no país. Só no estado de São Paulo existem 53 deles. A maior parte está embaixo das mansões dos bairros ricos da capital: Morumbi, Jardins e Alto de Pinheiros. A informação é da empresa RCI First, responsável pela construção da maioria desses abrigos subterrâneos, que são visitados para manutenção uma vez por mês e podem custar até 15 milhões de reais ou acima disso. Os clientes no Brasil querem se proteger principalmente dos distúrbios sociais. Agora vamos saber como funcionam os bunkers por dentro e mostrar como começou essa história toda de construir um abrigo no subsolo de casa. Para isso, o canal vai resgatar partes de um vídeo anterior. E para quem não viu, ele mostra direitinho esse mercado do apocalipse, onde estão escondidos os maiores e mais luxuosos bunkers e quais são os preparativos para o fim do mundo na visão privilegiada de alguns poucos, pouquíssimos moradores deste planeta. Apartamentos de luxo com todas as comodidades, belas suítes, cozinha equipada com tecnologia de última geração e também com direito à piscina, academia própria e vigilância 24 horas garantida. A diferença desse condomínio para outros do mesmo estilo é que ele é totalmente subterrâneo. Foi construído a mais de 50 metros de profundidade. E mesmo com todas as unidades vendidas, ninguém mora nele, pois é um condomínio do apocalipse, projetado para acomodar com segurança milionários que querem se proteger de algum evento planetário catastrófico e sem abrir mão do conforto, atraindo aí uma fatia do mercado que está investindo pesado em construções supostamente capazes de proteger os moradores contra qualquer tipo de ameaça que possa destruir a humanidade. O que não é nenhuma novidade, já que nas décadas de 1950 e 1960 houve uma corrida dos norte-americanos em busca dos construtores de piscinas, por exemplo. Para quê? Para enterrar um container no quintal, onde a família poderia se abrigar em caso de um ataque nuclear. Nos conflitos lá da Guerra Fria, que dividiu o mundo em dois blocos, políticos e ideológicos, liderados pelos Estados Unidos de um lado e pela ex-União Soviética do outro. Só que os bunkers perderam a popularidade por um tempo, mas voltaram com força total no século XXI, seja pelas tensões geopolíticas ou religiosas, terremotos, tsunamis ou ainda fenômenos como a erupção de grandes vulcões, um colapso econômico global, o impacto da queda de algum mega asteroide na Terra. Por medo das pandemias, mudanças climáticas, entre outras razões. Alguns são construídos em antigas instalações de mísseis capazes de resistir a uma bomba nuclear. Projetos autossuficientes envolvendo especialistas na área, que oferecem, por exemplo, apartamentos subterrâneos que ocupam um andar inteiro, ou dois por andar. A ocupação máxima varia de 5 a 10 pessoas por unidade habitacional, com uma reserva de 5 anos de alimentos para cada morador. E ainda tem tanques para criação de peixes e uma horta hidropônica onde podem ser cultivados diversos tipos de frutas e hortaliças. A água é constantemente reusada e purificada para o consumo. O ar é filtrado para proteger de contaminação nuclear, biológica ou química. A rede elétrica é apoiada por turbinas eólicas e geradores a diesel. A estrutura da cúpula que cobre a tampa do antigo silo para mísseis promete suportar ciclones, furacões e tornados dos mais poderosos.
Para os serviços e manutenção de toda essa estrutura, é oferecido pessoal capacitado trabalhando em revezamento. Os apartamentos são totalmente mobiliados e, na falta de janelas, telas de vídeo foram instaladas na sala e nos quartos, com opções diferentes de imagens para que os moradores escolham a paisagem que mais agradar. Afinal, os projetistas também pensaram no bem-estar psicológico e emocional das pessoas. Por isso, esse condomínio nos Estados Unidos também conta com piscina comunitária e uma cena ao ar livre pintada nas paredes, academia de ginástica, espaço para escalada indoor e até uma sala de cinema. E no condomínio ainda estão incluídos uma biblioteca, uma sala de aula, uma enfermaria e um bar. No pacote são vendidas ainda uma central de vigilância 24 horas e a mais alta segurança de nível militar, de natureza letal e não letal, para proteger os moradores, que ainda podem usufruir de um estande de tiro privativo para treinar. As primeiras unidades já estavam todas vendidas em 2013. Outros condomínios do complexo, até mais luxuosos, já estavam esgotados bem antes de serem concluídos, a um preço médio de $3 milhões na época. Se tudo isso parece coisa de filme, é porque você ainda não conhece um empreendimento alemão anunciado em 2015, chamado Vivos. Um complexo de sobrevivência de 5 estrelas, apenas para convidados, semelhante a um navio de cruzeiro ou a uma pequena cidade subterrânea para elite. Cada família recebe uma área de uns 230 metros quadrados, podendo dobrar esse espaço em 2 alojamentos privados, contratando o próprio arquiteto e empreiteiro para construir no padrão que desejar, com sistemas de climatização e ventilação totalmente personalizados. Cada alojamento tem seu encanamento para água e esgoto, linhas de energia e de comunicação, sistemas de segurança, internet e sistemas de circuito fechado. O abrigo foi construído pelos soviéticos durante a Guerra Fria, abaixo de uma montanha, com instalações bastante fortificadas, cheias de câmaras, túneis e corredores, com portas de aço maciças, à prova de explosão nuclear, de radiação, e que promete também resistir a ondas de choque, pulsos eletromagnéticos e praticamente a qualquer ataque armado. Veículos elétricos e bondes transportam os moradores dentro do complexo. A montanha contém uma estação de tratamento de água com poços profundos, uma usina de energia, uma área hospitalar, além de restaurantes, teatros, padaria, cervejaria, adega, salas de reuniões comunitárias, salas de oração e capelas, de jogos infantis, áreas de informática, escritórios, armazéns, centro de segurança e detenção. Uma vez que os portões do abrigo estejam trancados, a única maneira de entrar ou de sair da propriedade é de helicóptero. Além disso, o projeto inclui uma coleção de espécies animais, um arquivo para os artefatos e tesouros mais preciosos do mundo, um cofre de DNA para preservar e proteger os genomas de milhões de doadores. Tudo para tentar sobreviver de forma autônoma a qualquer catástrofe por vários anos. Em troca de um pagamento mensal de valor não divulgado, a empresa deve modernizar, equipar, mobiliar, estocar, fornecer e converter o abrigo num complexo de sobrevivência de última geração. Mas os super ricos que não apostam em um abrigo debaixo da terra estão comprando terras na Nova Zelândia, que desde o início do século virou uma espécie de refúgio para os bilionários, alguns até com rota de fuga já traçada para lá no caso de um colapso planetário. E já teve inclusive quem investiu alguns milhões de dólares na economia da Nova Zelândia para ganhar a cidadania estrangeira. Mas por que lá? O que é que eles estão sabendo que a gente ainda não sabe? Ao que tudo indica, é mesmo por causa da distância, da localização mais remota do país, do isolamento e também da riqueza e de uma aparente proteção,
contra os estragos das mudanças climáticas. Por tudo isso, o lugar foi elevado à condição de paraíso para a elite mundial. Obrigada por assistir, deixe o seu like se gostou, se inscreva, confira também outros vídeos do canal e até a próxima com uma história a mais.